Nesse vídeo eu vou te ensinar o seu primeiro riff, que pode ser tocado tanto no violão quanto na guitarra. Tá preparada? Tá preparado? Então vamos lá! Sejam bem-vindas e bem-vindos, meu nome é Ricardo Vital, eu sou músico, professor de violão e guitarra, historiador e jornalista musical. Eu dividi essa lição em três estágios de dificuldade: fácil, médio e desafiador. Então, como diria Aristóteles, principiemos pelas coisas primeiras. Bom, primeiro a gente vai aprender esse riff de uma forma simplificada, tocada apenas numa única corda. E essa corda é a corda Sol, que é a nossa terceira corda de baixo para cima. Então, primeira corda, segunda, terceira. É nessa terceira corda que você vai aprender a tocar a melodia do seu primeiro riff. O nome dessa corda é Sol. E a gente vai primeiro tocar essa corda solta, depois tocar ela na casinha número 3 e em seguida na casinha número 5. Vai ficar assim, ó. Já tá começando a reconhecer, né? É o riff de Smoke on the Water, provavelmente o riff mais famoso da história, e daqui a pouquinho você já vai estar sabendo tocar esse riff. Na sequência, a gente vai repetir as duas primeiras notas, então fica. Aí a gente vai tocar as notas da casinha número 6 e depois da casinha número 5, sempre da corda Sol. E para terminar, a gente repete as três notas iniciais e conclui tocando na casinha 3 e a nota Sol da corda solta. Então tudo fica assim. Agora deixa o seu instrumento preparado e afinadinho, que eu vou tocar bem devagar para você executar junto comigo. Tá preparado? Tá preparado? Então faz assim, vou contar até 4 e aí a gente toca junto, pode ser? 1 e 2 e 3 e 4 e... E aí, conseguiu fazer? Escreve aqui nos comentários pra mim se você conseguiu ou se você achou difícil demais. Se você conseguiu, vamos tocar um pouquinho mais rápido agora, um pouco mais próximo do andamento original. 1, E, 2, E, 3, E, 4, E. Maravilha, gente! Essa é a forma mais simplificada desse riff, é a melodia e a gente está executando numa única corda. Agora está na hora da gente incorporar mais cordas para poder utilizar os famosos power chords. Se você ainda não sabe fazer power chord, fica tranquila, fica tranquilo. Em breve vai ter conteúdo sobre isso aqui no canal, mas para essa lição eu vou te ensinar a fazer o básico, tá bom? A gente vai começar tocando power chord de Sol, que a gente vai executar a partir da sexta corda. Então a gente vai colocar o nosso dedo número 1, no caso o indicador, na casinha número 3 da corda Mi, da Mizona. Aí o dedo 3, a gente vai pressionar a corda de baixo, ou seja, a corda Lá, na casinha número 5. E aqui a gente já tem um power chord composto por tônica e quinta. Dá pra gente acrescentar o dedo 4 para poder ficar tônica, quinta e oitava. Aí esse dedo 4 a gente vai colocar na corda Ré, na mesma casinha número 5. Vou tocar uma corda de cada vez para você ouvir a referência do som. E agora as três cordas ao mesmo tempo. Esse mesmo formato de power chord que a gente aprendeu a fazer na corda Mi, a gente também pode fazer a partir da corda Lá. E a gente vai tocar em três casas diferentes. Na casa número 1 da corda Lá, um power chord de Si bemol. Casa número 3, um power chord de Dó. E na casa número 4, um power chord de Ré bemol. Aí é só seguir a melodia que a gente já aprendeu, só que executando agora com os power chords. Então a gente toca um power chord a partir da sexta corda, que vai ser aqui na casinha número 3, e os demais power chords desse riff a gente vai tocar a partir da corda número 5. A sequência fica assim.
Nesse formato de power chord que eu te ensinei, você tem os seguintes intervalos: tônica, quinta e oitava. Sendo que a oitava é uma repetição da tônica, só que mais aguda. Então, apesar da gente tocar três notas, em termos de intervalos, a gente está tocando a tônica e a quinta. Bom, e agora que a gente já sabe tocar a versão mais simples e a versão mais complexa, é legal também a gente aprender a forma original como o Hit Blackmore toca esse riff. E para isso, a gente vai precisar aprender a forma peculiar como o Hit Blackmore costuma executar os seus power chords, que é muito característico dele. Ele suprime a tônica, ou seja, a nota mais grave, e executa apenas a quinta e a oitava. Então, se você estiver aqui no power chord de Sol que eu já te ensinei, é basicamente você levantar o seu dedo 1, que o seu dedo 3 e 4 já vão estar tocando a quinta e a oitava, que são os intervalos que a gente toca para tocar os power chords à la Hit Blackmore. Você pode executar esse power chord com os seus dedos 3 e 4, que eram os dedos que já estavam aqui na hora que a gente estava utilizando o dedo 1 na tônica, ou você pode substituir esses dedos pelos dedos 2 e 3, para facilitar um pouco a sua execução. E aí a gente segue a mesma melodia básica que a gente já aprendeu, né? Só que agora utilizando esses fragmentos de power chords utilizados pelo Hit Blackmore. Então a gente continua tendo os mesmos power chords que a gente já estava realizando antes. O power chord de Sol, o de Si bemol, o de Dó e o de Ré bemol ou Dó sustenido. Então o power chord de Sol fica da seguinte maneira: pressiona as cordas 5 e 4 na casinha número 5. O power chord de Si bemol, você vai pressionar as cordas 4 e 3 na casinha número 3. O power chord de Dó, nas mesmas cordas utilizadas anteriormente, só que agora na casinha número 5. E o power chord de Ré bemol na casinha número 6. Vou tocar mais devagar para você tocar junto comigo. E uma dica extra que eu te dou para você executar os power chords dessa forma peculiar do Hit Blackmore é, em vez de usar dois dedos, utilizar um único dedo fazendo uma espécie de pestana, uma mini pestaninha onde a gente vai prender apenas duas cordas de cada vez. Então eu vou usar o meu dedo 3 para fazer essa mini pestaninha tanto na casa 5 quanto na casa 6 e o dedo 1 para tocar essa pestaninha quando for na casinha 3. Fica assim, ó. Então, se você chegou até aqui, agora você já sabe tocar o riff mais famoso da história do rock. Seja a versão mais simplificada, ou seja a versão idêntica à que o Hit Blackmore executa, eu espero que você esteja contente de ter aprendido o seu primeiro riff. Se você gostou de aprender esse riff, deixa um like aqui pra mim, comenta aqui embaixo até onde você conseguiu chegar, se você conseguiu fazer dos três jeitos ou não, e aproveita para se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum dos conteúdos que eu elaboro para ajudar você a realizar o seu sonho de tocar violão e guitarra.